Mais um bocadinho, né? Vamos lá ver, já vimos os outros. Vamos lá ver estes aqui. Isto é a mesma coisa, né? Mas. 4,590. É mais ou menos o mesmo preço, 5,90, as laranjas. Aqui é Santos. Foi a capital, os bolos e pão. Sementes, vários tipos. Olha os vinhos. Fala também em inglês. Vinhos, cidreiras e. Isso. Essa é uma praça. Bora, vamos lá. Os vinhos, olha, 11,90€. Olha aqui os frangos. Não, logo até, hoje não. Há mais coisas para ver. Na vez a França comer. É, tem algumas pessoas aí comerem. Olha, caramujo. Ah, não é caramujo. Parecia. Mas não é. 29€. As coisas. Vou levando uma volta. E comida feita. Os queijos. É? É abóbora, se calhar. Não, não. Olha, laranja portuguesa. Laranja de portuguesa 3,95€. É a laranja, pois é. Não é esta, é aquela. Nós lá temos laranja espanhola e eles cá têm laranja portuguesa. É boa. É boa. É engraçado. Nunca temos a ver com o nosso produto. É sempre assim. Os outros é que é melhor, não é? A linha da vinheta é melhor que a minha. Eu não viste dele. Se calhar mandamos a laranja para a França e para a Espanha, esses é a laranja portuguesa. E depois depois comemos a espanhola. Que é uma porcaria. Não, se calhar estava desenhando de comer, comemos. Já comprei 6 euros o saco. Aquela é portuguesa, é Algarvia. Aquela? Que eu comprei? Pois é, capaz de ser, mas ela estava mesmo de cima. Aí acabou. Ei, graças. Vamos lá para isto. Frutos de uns biológicos. É? Aqui o toldo. Pois deve ser tudo a mesma coisa, o mesmo género. Vamos lá agora para o próximo. É? Temos aqui carne aqui à fartazana. Listerina. Temos aqui a listerina 1 a 6,90, 2 a 9,90, listerina de 500ml. É para a frente sempre, é até a rotunda lá à frente. Aqui várias casas de comida. Aqui é o quê? 23€? 10€. Queres ver uma coisa dessas, é? É que isso é chinês. €15, 8€, é uma loja chinesa aqui, se não vê também tem coisas mais em conta, 6€, estas aqui 12€, e esta 10€, era 17, está 10€. Essa é quanto, 8€? Mas é quentinha. Mas é quentinha, sim. Essa aí é 10€. Oferece essas duas a mim? Diz? Oferece-me estas duas. Oferece essas duas? Sim, ofereço. Não queres aquela saia também? Não? É. Pode ficar preto. Eu vou te mostrar outra perninha. Olha outra perninha. Olha. E esta aqui é 16. Vestidos delas? Sim. Gosto para pôr na cabeça? É. Não é? É. Este aqui também é. São todos estes. Este é os preços, deixa eu ver os preços disto. É 12€. Olha. Quanto é que compraste o teu do Kevin? Não, mas isto é. Isto é muito fininho, 12€. E o teu é como? É?
aquilo que tu tens. Ah, também aprendi com esse. Sim, mas tu tens o cais cobre. Vais, volta. Foi 21 euros, ok? Foi. Olha aqui este, 40 euros. Sim, olha, tem o cais cobre. Ah, também tem. Olha, põe para o costume este. São 40. E este aqui é 59, já são maiores. Este aqui, 40 euros. Não tão caros. É? Depois tem que levar vestido. Pois então. Mas tu também usas, usavas isto tu? Não, porque não tenho. Ah, mas tu também, quando coisas já, deixa para a minha roupa? Não, deixa. Não, deixa. Queres esse já? Deixa lá ver. E tem mais a 10 euros ali, aqueles? 10, 10. Estas também são quentinhas, olha lá. 10 euros. Nesta aqui também são quentinhas, é? Eu só gosto desta porque posso usar o fiozinho. Pois não sei, pois. Esta é quanto? 8. Mas o que é essa? Acho que esta aqui, acho que esta aqui também. Estas são mais quentes. Estas são mais quentes ainda. Mas eu depois já não vê o fio. Não sei, tu é que sabes, vá. Tu não vais usar isso? Queres uma coisa quente? Bem, com o fim de semana não uso, agora quem não tem? Quanto é que custam essas, estas coisas aqui? 4 euros. São frias. São frias. Ela já estava ao fim de semana. 4 euros e meio. Vamos lá pagar. E essas aí, quanto é que custam? É delas também. É com o capuchinho vermelho? Não vejo o preço. Não tem preço? Tem. Não. Não tem preço? Deve ter para alguns. Deve ter aqui em alguma. Deve ter para alguns. Esta é 16. Pois, aquela é 16, mas estas aqui não. Mas quiser uma coisa desta, não? Não. É só para ver. Ah, what's the price? É ela. 10 euros. É bonito. 10 euros esses. E esta vermelha? Aquelas últimas são 10? Aquela é até abaixo, não vês? Pois, aquelas ali já é mais coisa. Bom, bora? Vai apagar. Vamos lá apagar. Este é 20. Bora? E os sapatos, 12 euros. Neste século. 12 euros. 9 pantufas. Muito quentinhas, é? 13 euros. Onze euros. 19. Olha lá aqueles cabelos. 30 euros. 33 euros vestidos. Parece que vai camuflado. Ela dessa achava leggings. Leggings. Até procura assim, amanhã, ver se. Não. E achaste? Um bocado. É? As calças são coisas. Aqui quer perguntar a minha se tem a leggings? É um peito. Essas aí? São frias. Não, mas isto não é leigas. Queres perguntar ou não? Não. 15 euros. 17. Isto é só 4 anos. E a pergunta? Leggings. Perdão? Leggings. For the woman. Leggings. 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 Leggings, pantalão? Leggings, pantalão, não pantalão, leggings para fora. Como são leggings? More. Fan. More. Warm. Chu. Homem! Não, não, for. Fame. Como são? Não? Mas warm. Fan. Alô? Cotton, more. Condom. Cotton. Condom, ama e calisson. Não, condom não, se não consa. Não, não, como são? Não ia lavar, ou sim. Lavar? Ué. Vem para o sítio. Vou lá. Lá que está fogo. Vamos lá, tudo lá. Tudo, ok. Não, nada disso. Não é nada disso? Isso vai dar 15 euros. Pois é, assim dessas coisas assim, mas. Esta aqui de Napa. É como tu tens também. Olha, vê lá que custa Napa, vê lá o preço. O seu preço da Napa? Da Napa é 8,99 euros. Ah, até isso mesmo.
É? Eu gosto de napa. Não gostas de napa? Epá, até está barato demais. E certo? Segura lá nas camisas. Eu tenho que ver as medidas, não é? Sim. Está barato aí. 8,99. Está apertado. Onde é que isto tem os números? 44. Ah, mas isso é o número chineses. Pode ser a mesma coisa, é para vestidinho. Também é engraçado. É, comprei que ele está. Ah, ele é grande. É, está para o joelho. Está para mais. Está para mais? Está para calhar. E com os cruzeirozinhos custa quanto? Custa 25 euros. O que é aquilo? Não consigo ver. Mas deve ter promoção de coisas, promoções ou não. Vamos lá pagar isto. Eu gosto destas. Botas 22 euros. Estas 20. Está aqui deste lado. Estás a ver as botas a 20 euros? 20, 22, 25. É isso aí. Pronto, estava a te mostrar. Isso é saltos que não dá para mim. É? Então, podes pagar? Pode. Pois. Isso é saltos que não dá para mim. Está tudo? Isso. Ok, então vamos lá pagar. É? Graças a isso, recebo 10 euros. Estes são os partidos, coisa aí uns. Queres alguns ou não? Deixa-me ver. Estava a ver lá. Estes 10 euros. 20. 12, 15. Consegue ver em casa o preço também? 20. 20. 10, 15. Depois ainda vai outro mercado, não vai? Ah, vamos muito mais, não é? Agora aquilo que anda mais quentinho, ainda resta para lá. Pronto, está bem. Esta 10. É o coisinho. Quando aparece diz que é de varejo. É lá. Deve estar aqui dando o preço. Ok. How much? Nevo. Nayo. Nayo. Nine? Why? Não percebi o que é aqui. How much? Nine? Nine, why? Nine? Nine? Yeah. 9 euros. Queres levar ou não? Eu gostava de levar. É? Eu gostava de levar. Leva um assim. Leva? Leva. Para o baralho Disney. Pelo baralho Disney. É, será que isso serve-te bem? Serve. Vê lá. E é quentinho? É. Tem outros? Não, só este. White. Others? White. No. No? De colé. De colé? Tem duas cores. Duas. Não, é que era este branquinho. Branco? Ok. Ok. Então vamos lá. Ok. Já não pedi para do casco. Estes meses também são... Mas nós não vão colas, não viste que isto não é colas. Qual? Deu para este? 6. 6 euros. 6? Yes. Yes. Isto não é colã, pois não, é só meia. É só não, meia. É colã. É colã, é. É colã, 6 euros. Então depois traga-te. Está bem. Vamos lá. É a máquina, depois tem que ser levada à mão. Pois, claro. E do meu... Então, Lucina, o que é que achaste da loja dos chineses? Qual é os preços comparados com os preços com Portugal? O que é que achaste? As blusas estão baratas. As blusas estão baratas? Lá o mínimo é 12 euros, 12 euros e meio. Vai já meter o coisinho do bonequinho, não? É, é digo as coisas. Não há problema, mas não tem nada. Ainda tem essa etiqueta em cima colada. É bem quentinho. É? Olha, agora, dá para pôr assim. Dá para meter assim? É, este, eu estava a ver porque é que isto servia. É para pisar assim, como é quentinho. Então agora já não te queixas. Ainda posso chamar-me à frente, porque estou a dizer esta amostra. Vês que é por causa do Totó? É por causa do Totó, ah. Agora tem calor. Já tens calor? Agora tenho. Até para amanhã de manhã, não é? É. Vou parar. Olha, mercado chinês. Sheng, Shen Market. Olha, tem peixe tudo. Shen Market. Deixa lá esperar aqui, espera aí. É para a frente, depois é do outro lado do coiso. Olha a fruta, essa fruta aí.
Parece mesmo, parece melão, é melão. Parece uma pera grande. Uma pera? Sim. Pomelo, o quê? Pomelo, pomelo rouge. Tem que condicionar o que quer dizer pomelo. Deixa lá ver. Aqui está a dizer que o pomelo fortalece o coração e na... no Brasil chama-se toranja. Até aí. É uma dessa, uma toranja. Uma toranja destas assim. Até isso. Vou para a frente agora. É tipo toranja, pois. É tipo uma laranja, se calhar, é dessas assim, semelhante. Ah, ok, aqui, temos aqui qualquer coisa aqui também. O que é isto? Ah, aqui um parque qualquerzinho do carro. Depois de se divertirem. Vai passar para o outro lado, para aquele lado lá. Esta parte é muito muçulmana. Muito muçulmana? Muito árabe. Depois ali estavam coisas escritas em árabe também. Sim. Vamos ver. Mais um metro. A ver, já bateram um no outro. Vamos ver. Um cheio de coisas, não? Ah, acabou-se um no outro. Mas isto aqui deve ser quase o China estava aqui. Deve ser a parte chinesa. Pois então, só coisas chinesas, estás a ver? Estás a ver muita coisa chinesa aqui. Deve ser uma parte de supermercados chineses, comida chinesa. Deve ser ali onde está aquela fila toda. Se calhar. Vai ver o que é aquilo. Se é ali que nós queríamos ir. Mas mais um supermercado chinês daquele lado. Isto aqui é o quê? Não. Aqui uma barbearia chinesa. Um supermercado deste lado. E aí temos ali mais à frente. Estou escrito em chinês, estão a ver? Deve ser aqui em Chinatown, aqui desta zona, talvez. É tal de supermercados. Mais comida chinesa. Vamos GPS, já me perdi, já não sei onde é que estou. Se era para onde é que tínhamos que ir. Espera, diz lá? Fui lá à loja de mil fontes, dos chineses. Sim. Lá no principal. A primeira, cá em cima, sim, sim. Do pão café e daquela coisa. Sim. Com 30% de desconto, a blusa dava-me 15€ e qualquer coisa. Sim. Já com o desconto. Daqui aqui comprei uma a 8 e outra a 10. 8 a 8 e outra a 10, vai lá. Ganhei dinheiro. Isto aqui que a gente... As calças de que comprei de Napa. Isto é uma imitação, não é? Sim. Cabedal, a gente sabe. Então lá custa aí uns 17, 18€, as que não são 20, aqui foi 8€. Pois, até assim. Vê lá, mesmo assim. Mesmo... A comida está, mas a roupa não está. A comida cara e a roupa barata. Mas é já vi muita coisa. Pois. Há aqui muita gente que não compra roupa. Não compra roupa? Joga fora? Não. Vão então buscar. Ah, vão buscar? Eu vejo uns dois que não têm roupa. A conduzir, ainda esta manhã a gente viu uma miúda nova com um casaco a xadrez. Quando a minha avó era gueta, é que se usava aquilo. Não, eles aqui não são muito. Mas já viste aqui que a moda volta de vez em quando? Não, mas eles aqui não é muita roupa. Não é muita roupa? Eles aqui devem de aproveitar roupas usadas. Quer dizer que a roupa depois é barata. Pois, calhar. Mas aqui não é muita roupa, não. E estamos outra vez aqui na parte chinesa. Aquelas calças? Isto, estou a dizer isto, as coisas da avó retornam passado uns anos. Mas eu vejo que lá dizer. E as miúdas também andam na moda e na vestem. Ah, na vestem? Isto é a capital da moda, é Paris, é não. É este, não é? É Paris. Não ligam muito à roupa. É os trapos que tiverem, é os que vestem. E tudo se vende, tudo cheio de moda, tudo cheio de mancha. Não são muito coisa da roupa. Então, vê lá. É mais que em Portugal. Vamos lá continuar.
Disneylândia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel, higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. A tista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um máscara. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Como é que tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco é marido. E esse bom aí, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha aí, tantos cadeados aí, este daquele lado. Até mas tu gostas das alturas. Olha lá para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas da passeio? Está muito frio, frio muita vez. Está frio muita vez? Já está a chover. Para ali, você vai para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vamos, Tizel. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.